Salve, californianos do canal Wilson Califórnia. Se vocês não são meus amigos, gente, vamos que vamos, tá? Se inscreva, ative o sininho, deixa nos comentários que eu vou primeiro agradecer a todos vocês aí, tá? Do canal Wilson Califórnia, tá, gente? E agora, gente. A minha preocupação, tá, gente? É meu amigo Edu do Rio, tá, gente? Porque ele tá muito sumido, né? Do YouTube. Eu não sei o que tá acontecendo com o Edu do Rio, tá? Olha, todo mundo tá preocupado, até a mãe do Edu do Rio, eu, a Cida Empoderada também. Estamos muito preocupados com meu amigo Edu do Rio, tá? Porque ele é um rapaz alegre, ele interage com todo mundo, ele joga essa alegria pra cima, tá bom? E eu sinto muita falta do meu amigo Edu do Rio, tô morrendo de saudade por ele, tá? Que ele é um grande amigo, um grande companheiro, tá? E eu peço em vocês todos aí do canal Wilson, Califórnia, dependendo da sua religião, tá? Fazer uma oração para ele aí, tá? Porque o nosso amigo Edu do Rio, a gente não sabe da notícia dele, tá? Tá muito desaparecido do YouTube, tá? Todo mundo até tá preocupado com ele, inclusive eu e a Cida Empoderada, todo mundo, né, gente? Então, vamos fazer uma oração por ele, né? Até o meu amigo Gugu Costa também já tá preocupado. Gugu Costa, eu também, a Cida Empoderada, Claudiana, todo mundo tá preocupado, tá? Porque nós youtubers, né? Quando nós vê que uma pessoa tá desaparecido do YouTube, senti uma saudade muito grande, tá? No meu amigo Edu do Rio, tá? Então, gente, vamos fazer uma oração para ele. Espero que ele volte, né, pelo YouTube, né? Volte, né, com saúde, alegria e descontração, tá bom, gente? Então, gente, é só isso que eu tenho que falar aqui, tá bom? E quem não é meu amigo, por favor, se inscreva, ative o sininho e deixa nos comentários, tá? E primeiramente eu quero agradecer toda a tropa, tá? Dos games, tá? Que eu vim lá da live do meu amigo PR7 Fox, tá? Muito obrigado a todos vocês aí, tá? Obrigado a toda a tropa dos games. Muito obrigado a todos vocês aí, tá? Todos vocês aí em geral, tá? A Inspirações do Dia a Dia, também Luciano Porto Oficial, todos em geral aí, tá? E alguma coisa aí que eu perdi amizade aí, tá? Confirma aí seu tô de amizade com vocês aí, tá? Porque o YouTube tá retirando os inscritos. Não sei o que tá acontecendo com o YouTube, que o YouTube tá ficando meio. O YouTube tá, ó. Tá doido, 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 ó. O YouTube tá, ó. Viu? Então, gente, confirma amizade pra mim se eu sou amigo de vocês, tá bom, gente? Então é só isso que eu tenho que falar. E até o próximo vídeo. E fala sério, Wilson. E a minha bateria do celular já tá descarregando. E fui, galera.